Olá, povão, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre cinco presentes que você pode dar para a mãe de autista nesse Dia das Mães. E todo dia, de todo dia. Não são presentes materiais, não precisa gastar nem um real para fazê-los aqui, né? Eu vou começar a falar do primeiro, só para você entender o nível de importância disso. Mães de crianças com autismo nos Estados Unidos tiveram sangue tirado, né? Eles fizeram o acompanhamento tirando sangue dessas mães e eles mediram os níveis de estresse, o hormônio de estresse. E, pasme, elas têm um estresse semelhante ao de soldados em guerra. A mesma coisa do soldado em guerra. Então, primeiro presente, vou começar por aí. Compreender. Porque emocionalmente, isso é uma coisa muito exaustiva. Então, a compreensão é o primeiro, né? Você tem uma pessoa emocionalmente nesse estado, você tem muitas vezes situações que são difíceis, que são, né, muito exaustivas. Então, a compreensão é o primeiro deles. Certo? Então você já viu que são só presentes importantes que você não vai gastar nada. Fica aí para eu te apresentar os outros quatro. O segundo é o seguinte: resista à tentação do julgamento. Porque o julgamento, ele é assim, uma coisa muito forte em nós, né? Você vê a criança fazendo uma certa coisa e fala, pô, devia ter feito tal coisa. Mas você sabe a situação emocional que aquela pessoa tá naquele momento? Você sabe mesmo, né, se é esse o ideal que você está falando? Porque eventualmente você tem uma história com crianças com desenvolvimento típico e ali nós estamos lidando com um caso diferente, né? Então resista, resista a isso. Eu sei que não é fácil, eu sei. Né? Na hora, agora você fala, não, claro que eu não julgo, não, mas na hora é difícil a gente resistir. Isso é muito comum. A terceira coisa é a seguinte: ofereça apoio. Ó, frasezinha simples, vou te dar uma ajuda. Chega assim e fala assim: deixa eu te falar uma coisa. Eu sempre tento te ajudar, eu quero te ajudar, mas eu não sei como. Como é que eu posso ajudar? Pergunta pra ela. Às vezes é, pô, fica com meu filho um pouco aqui, né? Eu vou te dar aqui o esqueminha pra eu ir no mercado. Para eu sair para o cinema, para eu comer uma coisa num lugar diferente com uma outra pessoa, né? Ou então, vamos sair comigo, vamos divertir, vamos esquecer, vamos ficar, né, tranquilo. Ou vamos sair comigo, com meu filho, tem algum lugar que a pessoa pode ter um receio de ir. Deixa eu ir, aí você me diz para mim como é que eu posso ajudar. Pergunta, é uma perguntinha simples. Eu quero te ajudar, mas não sei como. Fala para mim, como é que eu posso te ajudar? Olha que presente bacana aí. Quarto presente. Gente, esse quarto, ele é muito, muito importante. Que é assim, eu não sei o que você faz na sua vida, mas aquilo que você fizer, adapta para o filho dessa mãe. Por exemplo, às vezes a gente não chama para a festa de aniversário aquela criança, ou às vezes até chama, mas é um ambiente que a mãe tem que ficar para lá e para cá correndo atrás dessa criança, porque ela pode quebrar uma coisa, ela pode machucar, ela pode não sei o quê. Então, pensa previamente, como é que eu adapto? Será que eu ponho as coisas que podem quebrar para cima e aí essa criança pode ficar tranquila, pode ficar livre? Será que eu tranco lá a parte de fora para não correr o risco ali na sacada? Será que o que que eu posso fazer para adaptar aquele ambiente para que ele seja receptivo para essa mãe? Às vezes a mãe vem na casa para conversar e ela tem que ficar, sabe, atenta, atenção, porque ela vai num lugar que tem risco, ela vai, ela, não, se for preciso, tranca algum lugar, né? Pensa antes, adapta esse ambiente para a criança. Tem um meme que fala assim, né, mãe de autista no parque, mãe de criança com desenvolvimento típico no parque. A outra é mãe de criança autista, já fica assim, né? Então é isso, se você adapta o ambiente antes, a casa de quem tem autismo já é toda adaptada, é só você pensar. Ou perguntar, fala, mãe, o que eu posso fazer aqui para você não precisar, né, ficar assim? Olha que coisa maravilhosa. Vocês não sabem, gente, a diferença que faz isso. Tem uma diferença real que essa pessoa pode relaxar, ela pode ficar mais tranquila, ela pode, né, respirar, e uma diferença em termos de carinho, o carinho que você está demonstrando por ela, que é uma coisa muito forte. E o quinto, é muito importante, seja um bom ouvido. Seja um bom ouvido. Eu muitas vezes tem uma coisa muito, muito engraçada, que é a seguinte: eu vivi uma situação muito difícil, na escola ou em casa, e eu fui falar para outra pessoa. E quando eu fui falar,
não parecia uma situação difícil. Parecia uma. Tipo assim. A pessoa fala assim: pô, mas você ficou estressado por causa disso? Tipo, nada a ver, né? Mas isso é uma coisa muito, muito, muito estranha, né? Muito curiosa. Às vezes uma coisa contada não tem a mesma força daquela coisa vivida. E principalmente daquela coisa vivida todos os dias. Já numa situação limítrofe do ponto de vista emocional. Então, quando você ouve essa mãe falando, a ideia não é você ficar ouvindo e... Ah, mas isso é tal coisa, isso é tal coisa. Ouça, de verdade, tenta se colocar no lugar dela. Pergunta pra ela assim, mas o que, que você sentiu nesse momento? Deixa ela descrever o que ela sentiu. E tenta ter empatia com esse momento. Né? Porque não importa como você acha que ela deveria ter se sentido. O que importa é o que ela sentiu e o que ela está sentindo. Então, se você der esses 5 presentes nesse Dia das Mães e todos os dias, pelo amor de Deus, aí você vai fazer uma diferença real. Diferente de você mandar uma frase, uma imagenzinha de flor de manhã no WhatsApp, né? Isso sim você vai fazer uma diferença real na vida dessa pessoa. Agora, pessoal, eu quero fazer uma homenagem aqui a essas mães das crianças com autismo. Eu sempre achei que a música Maria Maria, ela dizia muito sobre as mães de crianças com autismo, uma música de Milton Nascimento, e é ela que eu quero falar aqui para vocês. No entanto, eu não canto. Se eu cantar, o YouTube derruba aqui o vídeo, diz que é maltrato, violação de direitos humanos, né? E vai derrubar, porque... Não é modéstia, não. É que é ruim mesmo. Então eu vou declamar aqui, mas eu vou fazer um sonzinho aqui, tá bom, pra vocês. Vamos tentar. Maria, Maria, é um dom, é uma certa magia... É uma força que nos alerta. Uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria, é um dom, é uma certa magia. É uma força que nos alerta. Uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria, é o som. É a cura, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Quem traz no corpo essa marca, Maria, Maria, mistura a dor e a alegria. Mas é preciso ter manha, é preciso ter graça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele essa marca, possui a estranha mania de ter fé na vida. Muito obrigado, mães. Muito mesmo. Vocês fazem a maior diferença na vida dessas crianças. Tudo, tudo. No mundo que aconteceu pelas pessoas com autismo, começou com o movimento de mães. A gente fala movimento de pais, mas na verdade é o movimento das mães, que os pais deveriam participar mais. Com certeza, esses 5 presentes, inclusive, valem para vocês, papai. Muito obrigado por vocês terem ficado aqui até o final. Se inscrevam aqui nesse canal para você receber os vídeos. Compartilhe, compartilhe com as mães que você conhece aí. Manda como... Estou à disposição. Me coloco à sua disposição. Manda com esse sentido, tá bom? Um grande abraço. Até a próxima.